produção. Sítio do Canassauro Verde. Comprei um caldo de cana bem geladinho. Não vou conseguir dar só um golinho e vai acabar em 2 minutos. Esta é uma matéria de cana da usina de cana São Manuel para uma série Sítio do Canassauro Verde. Um desenho animado, né? A espécie de um desenho animado. É isso, pessoal. Uma produção Sítio do Canassauro Verde.